passado, Felipe, terminou em pizza, esse ano termina em churrasco. Uma churrascaria. Por que mudou? Passado você acabou no campeonato falando que ia acabar, acabou tudo em pizza. Esse ano vai acabar em pizza, vai acabar em churrasco. Na verdade, o número de inscritos, bacalhados, tudo. Então a gente está esperando de mais de 150 pessoas. Então esse lugar, ainda mais com chuva e tudo, que é o caso de hoje, a gente está mais protegido. Esse ano, média de 250 pilotos, regulamento que aproxima muito do brasileiro de kart, esperava esse grande número de pilotos? Eu acho que foi uma surpresa muito boa, né? A granja, como alguns campeonatos em pistas privadas, nos últimos anos sempre fugiram do campeonato do regulamento nacional, não quero um regulamento ultrapassado, os motores já lavam, um monte de coisa livre. Eu acho que agora o campeonato, o regulamento nacional, cada vez mais indo para o caminho certo, que eram daqueles dos cartódromos particulares que acabava cada um fazendo o seu. Então acho que a gente caiu no caminho legal, onde está cada vez mais fácil para todos os cartódromos pegarem esse regulamento, porque é um regulamento mais moderno e mais econômico. Mudanças, novidades para 2011, algumas categorias novas ainda, alguma coisa que você no cartório lá na granja ou nada? Vai continuando do jeito que está? Não, a gente continua do jeito que está, vamos dar uma mudada no formato lá com a própria lente, mas eu acho que a receita está legal, a gente precisa firmar aí ainda a parte de desse tipo para continuar respondendo a lei nacional, mas eu acho que vai ter uma mudança legal em termos de peças que foi sugerido na reunião lá. Provavelmente os fabricantes de chassi vão estar fazendo as peças, vão ter que ser homologadas. Então, só de roda, roda, essas peças vão ter que ser homologadas. Isso aí vai, acho que vai acabar barateando, vai limitar muito os tamanhos e quantidades de peças, para evitar que o piloto tenha lá 200 opções. O eixo, por exemplo, da cadete, provavelmente vai ser uma espessura mais grossa, está quebrando o eixo, isso aí ficou todo o problema do passado. Da cadete. Hoje não pode se mexer em nada. O carro destravado, o regulamento é muito bom e sobrou o eixo. Então eles mexem muito na dureza de eixo, está quebrando muito para a segurança e também para evitar de ter vários tipos de eixo. A gente vai estar crescendo bastante. Ele não vai ser rígido, sólido, né? Mas é maciço, só que acho que está melhorado na cadete. Isso é uma regra para a granja ou nacional? Nacional. Vai estar seguindo cada vez mais a risca, enquanto o regulamento nacional estiver na direção certa, eu acho que está indo, eu acho que a gente tem que seguir. Isso aí, a ideia, eu acho que fazendo até parte da comissão técnica aí da CNK, eu acho que é fazer com que o brasileiro de kart fique acessível, porque ele custa muito a mais do que o regional. Então eu acho que a ideia é dando uma travadinha. Ainda não vamos conseguir para o ano que vem chegar onde eu queria chegar. O motor da Júnior, para mim, ainda não é o ideal, mas acho que está no caminho. Falou em motor da Júnior, o alemão até arrepiou ali, ó. Falou de motor. Olha o ano do Felipe Giafone, comentarista da Bandeirantes, piloto de teste da Stock Car, Mini Cooper, você mexe também na Fórmula Futuri? Tava lá, Fórmula Futuri, vice-campeão da Fórmula Truck, capacete de ouro, Fórmula Truck, 500 milhas da granja, e agora esse fim de semana termina com o Desafio das Estrelas. Um ano cheio, né? Comissário da Fórmula 1 também, é metido ou não? Tá aqui, pai. Esse fim de semana termina seu ano? Termina esse que vem agora. Não foi um ano fechado, mas foi um ano gostoso. Eu até acompanhei. No ano que vem já estou vendo que vai bater um monte de etapa de novo aí, entre Fórmula 3, que é o segundo ano que vem. O campeonato da Fórmula Future, da Sport, da Truck, do Cacota. Tem essas viagens que eu faço para a CIDAC, da FIA, também as 500 viagens. O que você vai falar? Mais conhecida do kartismo brasileiro. Só para encerrar,
Eu fui passar as férias em julho no Beto Carreiro, os caras me contaram que só cuidei lá, isso não deixou pôr no kart, só deixou pôr no último dia. É uma novidade tremenda, né? Na Beto Carreiro, 500 milhas da Granja Viana. Eu acho que estou muito empolgado com essa mudança aí. Vai ser o além de tudo, vai ser o cartão do Lula, que está lá para ajudar desde o começo, já tem uma coisa mais, a senhora vai para a carreira, lugar nenhum no cartismo brasileiro e não no Brasil. É isso, foi a temporada 2010 do Felipe Giafone, que já falou em off, falou, não vou falar no vídeo que fica feio, mas já vou falar em off pra vocês que passagem no hotel para as 500 milhas do Beto Carreiro é por minha conta, o Felipão já combinou com os dois do Alcart. Muito obrigado. Brinde aí. Esse ano acabou em pizza, acabou em cerveja, em refrigerante. Obrigado, Felipe Giafone, volta.